E aí pessoal, esse aqui é mais um vídeo do CM9960. Tava aqui mexendo com ele aqui pra mim descobrir onde que fica o negócio da memória dele. Uma música que tem na memória do som, tipo se fosse memória de celular, sei lá, uma coisa assim. Aí eu descobri onde fica. Vou mostrar aqui pra vocês aqui. Agora aqui ele tá ligado. Uma caixa ali e outra aqui. Aí vocês vêm aqui, ó. Aí desliga ele aqui, onde é desligar mesmo. Desliga ele. Ó, desligou. Aí você vem e liga ele aqui, ó, onde é pra gravar. De um pendrive pro outro. Você vem e liga, ó. Olha lá. Aí automaticamente ele vai tocar uma música, ó. É uma música legal, hein? É. Pau, pau, X-Boom é pau, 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 X-Boom é pau, vai! Da hora, né? Eu tô curtindo a vibe com o meu som ligado. Chegou a Patricinha descendo até embaixo. Ela ficou pirada com o meu sonzão. Agora toda hora é descendo até o chão. Se eu desligar o som, ela faz cara de choro. Se eu ligo o X-Boom, ela vem dançar de novo. Acho que a Patricinha já ficou no grau. Só quer o X-Boom. Pau, pau, X-Boom é pau, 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 X-Boom é pau. Eu tô curtindo a vibe com o meu som ligado. Chegou a Patricinha, descendo até embaixo. Ela ficou pirada com o meu sonzão. E agora é toda hora descendo até o chão. Se eu desligar o som, ela faz cara de choro. Se eu ligar o som, ela vem dançar de novo. Acho que a Patricinha já ficou no grau. Só quero o X-Boom. Pau, pau, X-Boom é pau, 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 X-Boom é pau, pau, pau. X-Boom é pau. Pau, pau, o X-Boom é pau! É isso aí. É da hora a musiquinha que vem nele, mano. Legal. Esse foi só um pequeno vídeo aí pra mostrar pra vocês aí. Eu tô curtindo a vibe com o Beleza? ligado. Chegou a Patricinha Até a próxima aí. até embaixo. Ela Alô. ficou pirada